Então tá gravando. Tô filmando. Tô filmando. Lá com gelo. Tem gelo. Você tá brincando isso? Ele é mais gostoso. Ó, vamos ficar lá atrás, é perigoso aí. Agora. Vai pra lá, Fred, pra lá, pra lá, pra lá. Já viram fazer isso? Tá muito bom. Vai. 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 Olha o norte aí, Fred. Tá muito forte. Ó. Tô filmando. Isso tá com fogo, aguenta, velho? Não, se ia pagar, a gente ia ser louco. Tinha que colocar uns jornais lá, Fred. Eu vou lembrar depois de Fez o pedido? Fez o pedido. Que Deus nos abençoe no nosso serviço todo. É da hora. Eu me acalme. O médico esse treino faz assim, ó. Ele faz assim. Aí não pode fazer tchau. Ela filma. Ela filma. Ô, Raul, mas não faz tchau. Vou colocar um jornal. Fred, eu não pus papel. Como que parei? Não, pode só apertar o meu botão.